Fala rapaziada, beleza? Tudo bem com vocês? Então, hoje vai ser mais um videozinho aí explicativo de como jogar com a Camille, beleza? Então eu tenho uma playlist aí de LOL Wild Rift com mais de 20 vídeos, galera, se eu não me engano, né? Acho que 18 ou 19. Então dê uma conferida lá, vou deixar no card pra quem se interessar aí, beleza? Então a gente vai aprender a jogar com a Camille, galera. Beleza? Deixa eu ver ela aqui, né? Camilezona aqui. Galera, a gente vai aprender a jogar com ela hoje, tá certo? Pra quem tem dúvida de como jogar com a campeã aí, ó. Hoje é o dia que a gente vai aprender a jogar com ela, tá? Então, primeiramente, vindo pras habilidades dela aqui. Ó, Camille, a sombra de aço. A gente vai aprender a jogar com ela hoje, tá? Galera, passiva dela, defesa adaptativa. Atacar um campeão inimigo concede um escudo que absorve 130 de dano físico e dano mágico, né? 20% de vida por 2 segundos. O escudo baseia-se no tipo de dano que o alvo atingido causa. Beleza? Essa é a passiva da Camille. É. Protocolo de Precisão. Fortalece o próximo ataque para causar 100 de dano físico, 120% e conceder 25 de velocidade de movimento por 1 segundo. Beleza, galera? Depois, Protocolo de Precisão. Pode ser conjurado novamente dentro de 3,5 segundos, pessoal. Se o segundo Protocolo de Precisão atingir um alvo, 1,5 segundos após o primeiro causará dano verdadeiro em vez de dano físico. Né? E não pode causar acerto crítico, galera. E tem a Varredura Tática, né, que é a terceira habilidade dela. Golpeia em uma direção causando 70 de dano físico, mais 70 de dano físico adicional. Beleza? Inimigos atingidos pela parte externa do golpe sofrem 30% de dano de lentidão, tá? Por 2 segundos de dano físico adicional, igual a 6%, mais 0,3% adicional da vida máxima, né? Camille cura a si mesmo em 100% do dano adicional causado a campeões. Show, galera! Disparo de Gancho. Aqui é a primeira conjuração, dispara um gancho que se prende ao terreno, puxando Camille até lá, né? Ou seja, vamos poder sair daqui, é muito boa pra fugir, galera, e pra ir até o campeão inimigo. Segunda conjuração, salta de parede, causa 70 de dano físico, mais 75% de dano adicional ao aterrissar. Se o avanço acertar um campeão inimigo ou um monstro grande, ele será atordoado por 1 segundo e Camille receberá 50% de velocidade de ataque por 5 segundos, galera. E tem a ult dela, que é a Ultimato Hashtag, né? Que é uma das melhores habilidades da Camille. Né, que ela salta em direção ao campeão inimigo, causando dano mágico igual a 100 mais 10% de dano na vida atual do mágico, atual do alvo, empurrando outros inimigos e criando uma área inescapável por 2,5 segundos. Ou seja, a Camille prende o campeão no centro ali, né, da área, beleza? Você pode bater no campeão enquanto esse time não acaba. O Ultimato Hashtag termina quando a Camille deixa a área. Beleza, galera? Então é o seguinte, agora a gente vai pra gameplay pra eu mostrar pra vocês a habilidade dela na prática, beleza? Então, rapaziada, aqui na gameplay, ó, vamos pra primeira habilidade da Camille, né? Que é o seguinte, protocolo de precisão, fortalece o próximo ataque, ó. Vou apertar e vou executar, ó. Podem ver que deu mais dano, né? Além do meu escudinho, né? Que é a passiva dela, como vocês podem ver. Beleza, galera? Ó, vou fazer de novo pra vocês verem, ó. Pronto. Então, se eu ativo de novo, ó, tem a primeira ativação. Deu o primeiro hit, ativei de novo. Pode ver que ela vai dar um saltozinho, ó. Viram, galera? Ela não deu um salto agora, mas... ó, deu mais um escudo, viram? Isso é a passiva dela, né? E tem a segunda habilidade, ó. Varredura tática. Golpeia uma direção causando 216 de dano físico. Inimigos atingidos pela parte externa do golpe sofrem 80% de redução de velocidade por 2 segundos de dano físico adicional, igual a 10,1% da vida máxima, né? E a Camille se cura além disso, que é essa habilidade aqui, ó. Beleza? Ó, de novo, vocês verem. Show. E podem ver que esse íconezinho aqui, galera, é da passiva dela. Vou dar o dano, hit, vai dar um escudinho, né? Viram? E ela ganha até velocidade de movimento, galera. E tem a terceira habilidade dela, que ela se prende, né? E pode conjurar de novo, ó. Como vocês podem ver, uma habilidade bem útil, né? Se quiserem caçar o campeão inimigo, beleza? Opa, não é essa aqui, é essa, ó. Só que não pega em campeão, você tem que grudar na parede, beleza? Ó. Podem ver que atordou o inimigo, né? Então é o seguinte, o inimigo tá aqui, galera, ó. Vi na parede, usei a habilidadezinha dela, ó. Usei isso aqui, beleza? Tudo certo. E tem a ult dela, galera, ó, que é a última habilidade, né? Ó, usei, pode ver que ela prende o campeão inimigo no lugar, ó. Ele não pode sair daqui enquanto a Camille estiver lutando. Beleza, ó. Vou usar de novo, ó. Show de bola, galera. Não tem muita dificuldade jogar com a Camille, tá? Eu sei que ela parece um campeão complexo, mas não é, por incrível que pareça. tá certo? Ó. E galera, é tudo isso, tá? As habilidades dela basicamente são isso. Show? É, recapitulando, ó. Primeiro, a habilidade dela dá dano adicional, né? Se ativam de novo, dá um hit aí e um dano adicional. Segunda habilidade, dá esse chutinho aqui, beleza? A terceira é o gancho, né? Que é um parkour que ela faz. Ela gruda na parede, vocês podem pegar um campeão inimigo ou até mesmo atravessar uma parede, beleza? De novo. Show. Olha lá. E a ult dela, né? Que ela prende o campeão inimigo, galera, ó. Beleza? Show de bola. A gente vai pra base agora pra gente poder ver um pouco dos itens dela, beleza? Eu peço que você, se você estiver gostando do vídeo, você deixe seu like, seu gostei, se inscreva, tá? Vai me ajudar muito, beleza, galera? Pro engajamento do canal aí. E vamos aqui pros itens dela, que eu vou dar uma mini explicada, tá? Lutador da Selva. No caso, aqui tá a build pra Camille e Jungle, né? Mas eu não vou fazer Jungle, eu acho, tá? Vou tentar dar uma explicação aqui melhor. Então, galera, ó, o primeiro item, eu acredito que seja essencial pra Camille, né? Que é Lutador da Selva. Força da Trindade, olha lá. 200 de vida máxima, 20 de dano de ataque, 40% de velocidade de ataque e 25% de velocidade de habilidade, galera. Ou seja, vai te dar um fervor aí com 5% de velocidade de movimento, tá? Lâmina Arcana. Usar uma habilidade faz com que o próximo ataque deixe ferido dentro de causa. Dano físico adicional igual a 200% de dano base, beleza? Tem o segundo, que é um item tanque, né? Que vai dar 400 de vida máxima, beleza? Vai dar severidade, 50 de dano de ataque básico. Só se aplica campeões de ataque corpo a corpo. Tem esse aqui, o Encantamento Glorioso, que também é um item tanque, tá? Recebe 15 de velocidade de movimento por 4 segundos, aumentando para 60. Ao se mover em direção a torres ou campeões inimigos, após 4, ou ao se aproximar de um campeão inimigo, emite uma onda de choque e aplica 50% de lentidão aos inimigos próximos, galera. E tem a Coraça de Fundo, que é mais um item tanque, beleza? Que vai dar 300 de vida máxima e 50 de armadura pra Camille. É muito bom contra campeões que dão muito dano, né? E tem a Semblante Espiritual também, que é bom contra campeões de mago, que vai te dar 350 de vida, 45% de resistência mágica, né? E 100% de geração de vida base, galera. Beleza? É muito bom contra campeões de dano mágico e magos, tá? E tem o Presságio de Randuin, né? Que ele vai dar 400 de vida mágica, 55% de armadura, beleza? Que é muito tanque também. Então vamos comprar os itens aqui, galera. Show de bola. Agora a gente ativa as tropas aqui, tá? Vamos aumentar o nível do inimigo aqui pra não ficar muito fácil pra gente. Show. E bora lá. Vamos usar o flash aqui, né? Vamos usar a habilidade que eu falei. Vocês podem ver a Camille chega muito rápido nos lugares, ó. Vou usar no Garen aqui, galera, ó. Pode ver que ele vai ficar preso, tá? Show! Matamos o Garen. Essa habilidade da Camille é muito boa, galera, porque ó, ela leva a torre com facilidade, né? Muito fácil mesmo. Então vamos prender o Garen mais uma vez aqui, beleza? Lembrando que eu tô com muita vida, eu acho que mas eu não tô invencível, mas a gente consegue aqui fazer o... Pegar essa torre aqui rapidinho, eu acho. Vamos colocar o personagem invencível, nosso personagem invencível, galera. Beleza? Pronto, estamos invencível. Agora dá pra gente levar essa torre tranquila, né, se a gente quiser. Vamos sair aqui pra torre parar de focar a gente, porque senão vai demorar a levar. E vamos prender o Garen aqui agora, galera. Ver se a gente consegue matar ele de novo. Vocês podem ver, galera, quando prende o personagem com essa ult, galera, ó, aí é meio impossível do inimigo sair, né? Mas se ele tiver item de libertação disso, mas é bem difícil depois que vocês estiverem fidados, tá? Vamos levar essa torre aqui da GG, beleza? Pode ver que a Camille é um campeão bem forte, galera, bem forte mesmo, tá? Vai ajudar muito a gente de ela aí, né, as ranqueadas, vai ajudar muito a vocês a derrotar esses inimigos, porque tem muita gente que não entende esse campeão, né, mano, aí não sabe como ele passar e tudo mais, entendeu? Show de bola, galera, vamos destruir esse Nexus aqui, tá? bola, galera. Vamos levar essa torre aqui, tá? Vamos levar a torrinha aqui. Galera, já não pode fazer nada, infelizmente. Essa é uma família estudada. E galera, o vídeo de hoje foi esse, tá? Espero que tenham gostado, beleza? Se tem alguma dúvida, mano, comenta nos comentários. Se gostou também, comenta, cara, a sua opinião, o que você achou do vídeo, beleza? Que é muito importante esse feedback pra mim. E tamo junto, até o próximo vídeo, galera.